Estamos aqui em Lindóia, na festa da Fogueira. Ó, e sabe o que pediram aqui? Eu vou cantar pra vocês o que pediram aqui, ó. O que pediram? Qual música pediram? Vamos cantar então aí, ó. Ei! Ei, Fake! Ei, Fake! Então cadê você? Eu tô com saudade. Eu tô